Fala pessoal, boa noite. Sejam muito bem-vindos à segunda aula da Maratona Cefaleia para Fisioterapeutas. Bom, como vocês já viram ontem, meu nome é Samuel Ludovic, né? Nesta série de aula eu vou mostrar para vocês o mundo das dores de cabeça e como você pode atuar nessa especialidade como fisioterapeuta, poder ajudar milhares de pacientes que sofrem com dores de cabeça e que têm como única salvação as medicações. E com isso se sufocam aí a vida inteira tomando remédio. Lembre-se, né, isso não quer dizer que a medicação é ruim. Ela tem o seu papel e tem o seu momento, tá? E é possível mudar esse panorama, né? Mudar esse conceito de que o tratamento da dor de cabeça, em todos os casos, é 100% farmacológico. E não é. O que as últimas pesquisas têm demonstrado é que não é assim, tá? É possível ajudar esses pacientes que não precisam depender da medicação única e exclusivamente, que podem obter melhora com tratamento não farmacológico. E é aí que a gente brilha. Opa, parou de funcionar o meu negocinho aqui, gente. Ih, parou de funcionar. Espera aí que a gente já ajeita, gente. Essas coisas ao vivo acontecem mesmo, tá? Vocês acreditam que parou de funcionar o meu passador para eu passar as aulas para vocês? Ó, voltou. Voltou. Essas coisas acontecem, né, gente? Você quer fazer ao vivo? É isso aí mesmo, né? Bom, como a gente tinha falado, tratar dor de cabeça não pode ser só tratamento farmacológico, tá? E nós, como fisioterapeutas, podemos ajudar e muito esses pacientes no tratamento não farmacológico, tá? É claro que isso, você começando a atender esse tipo de paciente, você pode trazer mais pacientes para sua clínica, você vai aumentar teu rendimento, que rendimento financeiro é importante, você pode se tornar uma referência, ser o primeiro a fazer esse tipo de trabalho aí na sua cidade, na sua região, né? Ser o primeiro a ser lembrado quando se fala em dor de cabeça, beleza. Eu quero que você embarque comigo nesse mundo novo. Isso tudo que eu falei é importante, mas nada é mais importante do que conseguir ajudar os seus pacientes, porque ser lembrado, ser referência, aumentar a agenda os seus pacientes aí da sua agenda, é consequência do teu bom trabalho, tá? Então, eu quero que você embarque comigo aí nesse mundo novo e juntos a gente poder fazer a fisioterapia ter o destaque que ela merece. Eu quero também que você saiba tratar esses pacientes de forma correta e eficaz, sabendo quais pacientes nós podemos tratar e quais nós devemos indicar, encaminhar, tá? Uma coisa que eu vou falar aqui para vocês é muito importante, tá? A gente não pode, presta atenção, ficar prometendo tratamento revolucionário, tá? Não existe tratamento revolucionário, não existe tratamento milagroso, nem por parte da fisioterapia, nem por parte da medicina, tá? O que nós temos hoje é tratamento embasado em evidências científicas, em pesquisa, né? O que a gente está falando aí, né, nesse momento do mundo sobre vacinas, né? As vacinas vieram de pesquisa. E o tratamento da dor de cabeça tem que obrigatoriamente vir de pesquisa aliado à sua prática clínica, à sua experiência, tá? Mas antes da gente começar a falar, que hoje tem bastante coisa para falar também, eu quero que você escreva aqui no chat, se estiver acompanhando ao vivo, o que você achou da aula 1. Deixa eu até pegar meu celular aqui para ver os comentários de vocês. Dá meu boa noite também para a gente poder começar, ó. Bastante gente de vários lugares do Brasil. Deixa eu ver aqui. Ó, o pessoal de Santa Catarina, a Pâmela de Santa Catarina, a Nanindeua, a Sônia, pessoal bastante aqui de Portugal, né? Nossos queridos amigos aí portugueses. Pessoal de Portugal, um beijo para vocês. Viu? Muito obrigado por vocês estarem aqui, tá bom? O pessoal de Guarulhos, Vitória, Espírito Santo. Pessoal dos Estados Unidos, manda uma abraço. Júlia dos Estados Unidos, legal.
Grande abraço. Nhandeara. É, Olinda. Vai mandando aí, pessoal, que eu quero saber de onde vocês estão. Ó, Fortaleza, Ceará, Goiás, Belém do Pará, Campo Grande. Ó, a Maverling está em Lisboa, mas é da Venezuela. Que legal. Seja bem-vinda, viu? Muita gente aqui do Brasil. Gente, eu fico muito contente da presença de todos vocês aí. É, eu falei. Marcelo aqui da equipe está me falando. Tem o pessoal aqui dos Estados Unidos, né? Já mandei um abraço. É muita gente, né? E a gente fica muito, muito feliz com isso. Tá? Foz do Iguaçu, né? Bahia, a Catiane, legal. Póvoa de Varzim, o Renato Pinheiro, Boa Vista em Roraima. Legal, gente. Que é a Daça, não sei se eu falei seu nome certo. Paulo Gomes, pertinho aqui, ó. São José do Rio Preto, estado de São Paulo. É... Nossa, muita gente. Gente, muito obrigado. Fiquem aqui comigo mais uma noite que a gente vai conversar bastante sobre dor de cabeça, tá? Muito bem. Conta aqui para mim, depois eu vou lendo ao longo da aula, o que você achou da aula 1? Muita gente já está escrevendo, tá? O pessoal falou que foi muito bom, aula maravilhosa, aprendeu bastante, já gostou muito da primeira aula. A Antônia está falando que foi de grande importância para a carreira dela, né? Isso é muito legal, gente. Que bom que vocês tenham gostado da primeira aula. E hoje a gente vai falar sobre as principais cefaleias que nós atuamos. Ontem, a gente falou qual é o tamanho e o impacto das cefaleias no mundo, no Brasil. Você lembra que eu falei que 70% em média das pessoas no Brasil têm dor de cabeça? Olha o tamanho da demanda aí de pacientes para vocês, né? A gente falou do papel do fisioterapeuta nas dores de cabeça, né? Pouquíssimos fisioterapeutas de fato atuando na área, sabendo atuar na área, tá? E eu mostrei essa oportunidade de mercado, que pode ser resumida como alta demanda de pacientes e baixíssimo número de fisioterapeutas podendo atuar na área. E quando eu digo podendo atuar, é que de fato conseguem atuar na área. E isto não é só no Brasil. O pessoal de Portugal diz isso também para mim. Poucos fisioterapeutas atuando na área. E também, por conhecimento meu próprio, nos Estados Unidos, eu mostrei também para vocês ontem, existem fisioterapeutas atuando na área, mas não tem tantos fisioterapeutas assim trabalhando ali, especialistas na área de dor de cabeça. Tá? Tenho amigos meus também no Canadá que falam a mesma coisa. Ou seja, gente, é coisa nova. Coisa nova, tá? Coisa nova, então aproveita, tá? O que a gente falou ontem de mais importante também, que é importante a gente salientar? O Marcelo, joga um pouquinho aqui pro flip chart para mim, por favor. Vocês lembram que eu deixei até aqui um desenho para vocês? Tá passando aí para eles, Marcelo? Se tiver um pouquinho travado, não tem problema. Eu falo no gogó mesmo. Tá passando? Tá passando para ele? Parece que tá um pouquinho travado. Não foi, né? Pessoal, se tiver travado, tá? A gente tem várias comunicações aqui de computador, celular. Se tiver travado aqui, escreve. Tá travado, eu falo no gogó aí para vocês. Tá bom? Mas eu acho que tá ok, né? Tá ok? Beleza. Gente, vocês acham que é fácil fazer ao vivo? Não é fácil, não. Vamos lá. Vocês lembram que eu deixei até esse desenho aqui para vocês? O que era esse raio, esse desenho? Um triângulo com três bolas aqui, uma bola aqui em cima. Isso era o núcleo trigêmeo cervical, tá? O núcleo trigêmeo cervical é um local no tronco cerebral, tá? No tronco cerebral, responsável por receber as informações de toque, de pressão, informações nociceptivas, informações de dor, do ramo do trigêmeo com as informações das raízes altas da cervical, tá? Então, como eu pus aqui para vocês, tá? Depois eu vou fazer um desenho também aqui. Cada um, às vezes, aprende de uma forma, né? Então, você imagina que as informações do trigêmeo, de toque, de pressão, de dor, antes de ir para o cérebro, se encontra no tronco cerebral com as informações das raízes altas da cervical. Se misturam aqui e sobem para o cérebro para serem processadas, analisadas, interpretadas.
moduladas, tá? Então é como se subisse um nervo só. Esse é o núcleo trigêmeo cervical. Aonde está isso? Isso está no tronco cerebral, tá? No finzinho ali do tronco cerebral, onde estão os núcleos do nervo trigêmeo. Onde estão os núcleos do nervo trigêmeo, ok? Tem mais coisas para falar sobre isso? Tem, mas o básico do básico que você precisa saber para poder entender por que uma pessoa sente dor no pescoço e pode ter dor na cabeça ao mesmo tempo, ou uma pessoa que tem dor de cabeça começa a ter dor no pescoço, uma das maiores explicações é esta, por causa do núcleo trigêmeo cervical. Beleza? Isso aqui é muito importante que vocês fixem aí. Tinha algumas perguntas, Samuel, fala de novo para mim, como é que funciona isso, tá? Tá aí. Se você imaginar numa vista sagital, né, um corte lateral, você imagina que aqui está o tronco. Tá pegando aí, Marcelo? Deixa eu fazer um outro desenho, né? Para ficar mais bonito para eles. Imagina que aqui, tá? É o tronco cerebral. Tá? As raízes do trigêmeo. Aqui está o gânglio trigeminal. Os três ramos do trigêmeo, tá? Ramo oftálmico, que a gente chama de V1, ramo maxilar, que a gente chama de V2, e ramo mandibular, que a gente chama de V3. Aqui é o crânio, tá, gente? Essas informações convergem para o tronco. E aqui, quem que está aqui? As raízes altas da cervical. Alta quem? C1, C2, tá? Se encontram no mesmo local. Então, vamos pôr aqui umas vértebrazinhas só para vocês poderem entender. Tá? Se encontrou aqui. Vamos pegar um vermelho para ficar bonito. Tá? Se encontram nessa região. Essa região é o núcleo trigêmeo cervical. A partir daqui, sobe para o cérebro. Então, veja que elas se encontram. Então, as informações de dor, de pressão, todas as informações sensitivas se encontram, tá? Se sobrepõem anatomicamente no tronco cerebral e aí sobem para o cérebro. Fechado? Beleza? Entendido? Tá? Deixa eu ver como é que estão os comentários aí, se o pessoal está falando alguma coisa disso, a gente não pode ir para frente se vocês não entenderam isso. Samuel, perdi a aula 1. Volta lá. É importante que você assista a aula 1 para conseguir acompanhar essa aula 2. Beleza? Deixa eu ver se tem mais alguém falando disso. Acho que não, né? O pessoal aqui acho que não falou mais nada, quer dizer que entendeu, tá? Quem não entendeu, pergunta aí de novo. Mas, ó, caiu de paraquedas? Seja bem-vindo à maratona, mas recomendo fortemente que você assista a primeira aula que já está disponível aí, gravada, para vocês, para conseguir entender o que a gente vai falar agora, tá? Muito bem. Gente, vocês viram aqui, né? A gente começou, né, com um probleminha técnico e em um minutinho a gente resolveu. De repente, aqui começou a travar um pouquinho, isso é normal, né? Isso é o ao vivo. Gente, dá muito trabalho fazer isso aqui, né? Mas como eu disse, eu faço porque eu gosto. Só que às vezes, né, eu já pensei em desistir, deixar de lado tudo isso e falar, quer saber de uma coisa? Vou ficar lá com as minhas clínicas, atendendo o paciente, dando um cursinho aqui e ali, porque realmente, quando a gente se propõe a fazer esse tipo de coisa aqui, a gente está... Para quantas pessoas aí, Marcelo? Tem muita gente, né? Acho que mais de 300 pessoas, 400 pessoas aí assistindo ao vivo com a gente, né? E depois outras pessoas que vão assistir essa aula. Você toma pedrada de tudo quanto é lado na internet, gente que não concorda com você. Isso porque tudo que eu falo aqui é baseado em ciência, não tem nada na minha cabeça, né? Você tem a pressão, né? Porque as pessoas, elas querem aprender. Então, eu visto a camisa e quero levar cada vez mais conteúdo para vocês, eu e a minha equipe que está aqui atrás, né? Levar conteúdo. Isso, às vezes, não vou dizer que cansa, né? Porque eu gosto muito de fazer isso, mas quando, às vezes, a gente começa a tomar pedrada, né, de pessoas que não gostam muito do nosso trabalho, não concordam muito que a gente passe esse conhecimento à frente, porque tem muito fisioterapeuta ciumento que sabe isso e não quer passar para os outros e não gosta que os outros passem. Então,
Por incrível que pareça, tem isso. Então, às vezes, a gente toma uma pedrada assim, mas aí eu vejo vocês aqui comigo, empolgados, querendo aprender, né? Eu falo, não, eu tenho que continuar o máximo possível, né? Porque eu adoro fazer isso agora, adoro transmitir esse conhecimento sobre dor de cabeça para vocês, e é vocês aí que dão forças para a gente poder continuar e deixar de lado esse pessoal aí que sabe o que eu estou falando e que não gosta que a gente passe para mais pessoas. É aquela história, né? Quanto menos pessoas souber, mais paciente para mim. Isso é bom, gente? Isso não é, né? Isso não é. Quanto mais fisioterapeutas souberem sobre isso, mais a gente consegue ajudar os nossos pacientes e mais você consegue fortalecer a profissão. Larga a mão de ser egoísta, não é? Então, o que me move hoje não é dinheiro, porque dinheiro é importante, mas o que me move são vocês aí, são meus alunos, que eu vejo cada dia mais ter esperança na fisioterapia, em si mesmo, e isso não tem dinheiro no mundo que pague, né? E eu separei aqui, gente, o Marcelo separou aqui para mostrar para vocês o que me move, né? Um vídeo de uma ex-aluna nossa, né? E eu queria que vocês prestassem bastante atenção, porque na época emocionou toda a gente aqui quando a gente recebeu esse depoimento dela, que tem a ver com o que eu acabei de falar, dessa questão que nos move, de fazer o que gosta e de conseguir, né, inspirar e fazer a diferença aí na vida das pessoas, né? Dá uma olhadinha nesse depoimento da Priscila, tá? Meu nome é Priscila, eu sou fisioterapeuta há 17 anos e eu vinha descontente com a minha área, né? Eu sou pós-graduada em terapia manual, já faz bastante tempo também. Logo que eu acabei a graduação, eu já entrei na pós-graduação. E, além de terapia manual, também trabalhava com trabalho também com geriatria e resolvi fazer mestrado, entrei no mestrado. E, descontente com a minha área, eu falei assim, vou deixar de fazer atendimento clínico e vou ficar só com a vida acadêmica agora, eu vou dedicar a minha vida à vida acadêmica. E mesmo assim, pensava, poxa, o que poderia fazer de diferente, né? O que eu poderia mudar nessa minha profissão? E um dia me deparei com uma propaganda do Samuel, eu não o conhecia também, e achei aquilo interessante, falei, poxa, mas dor de cabeça, fisioterapia, eu nunca vi isso, eu até sabia que osteopatia fazia alguma coisa, mas que interessante, deixa eu ver. E a hora que eu vi o Samuel falando, a didática que ele tem, o conhecimento que ele tem, eu falei, putz, eu quero isso também. E a outra parte que me fez gostar muito disso é que eu também sofro de enxaqueca. Eu falei, poxa, que legal poder ajudar essas pessoas que, como eu, sofrem com enxaqueca, porque o neuro, ele não te fala quase nada, ele te passa um remédio, fala o que você tem, te passa um monte de exame de imagem que não vai dar nada, porque enxaqueca não vai aparecer em exame, tá, pessoal? Exato. E você vai para casa e você vai estudando e mexendo e ver o que você pode melhorar na sua vida. Mas a hora que eu vi que a fisioterapia, minha profissão, conseguia mudar a vida de uma pessoa com enxaqueca, eu falei assim, é isso que eu quero. Hoje eu me sinto uma profissional de ponta para atuar na enxaqueca. Eu me sinto uma profissional diferenciada. Eu me sinto uma profissional com valor, o que eu não estava sentindo antes. Tá? Hoje eu sei avaliar esse paciente, eu tenho ferramentas para avaliar esse paciente e eu tenho como falar com o médico em qualquer aspecto da doença e eu estou muito feliz com essa virada na minha profissão. Eu estou muito feliz mesmo e eu peço que vocês não percam essa oportunidade, pessoal. Gente, isso é muito legal, né? É isso que me move, assim, né? Escutar histórias como essas me faz ter forças, vamos dizer assim, para continuar com essa missão. Né? Se vocês entrarem lá no meu Instagram, está escrito lá, né? Transmitindo conhecimento, levando conhecimento das dores de cabeça para o maior número de fisioterapeutas do Brasil e de Portugal, e claro, de quem quiser. Né? A gente tem alunos aí dos Estados Unidos também, né? Pessoal brasileiro aí que mora nos Estados Unidos, né? Enfim.
São essas coisas assim, esses depoimentos espontâneos, né, que fazem toda a diferença para a gente, né? A gente toma pedrada de vez em quando, mas isso aqui é o que nos move, né? A minha ideia é essa, gente, é levar esse conhecimento que eu adquiri e que venho adquirindo, e isso é importante, a gente nunca pode parar de estudar, né? E que eu estudo, que eu leio, que eu adquiro todos os dias para o maior número de fisioterapeutas do Brasil, né? E também, aos poucos, eu quero criar uma comunidade de fisioterapeutas capacitados a atender essa demanda. Uma comunidade mesmo, de fisioterapeutas treinados, preparados a atender pacientes com dor de cabeça. Eu não quero ser o dono da verdade, eu não sou, nunca serei o dono da verdade, não sou guru, mas eu quero ser, de certa forma, o seu mentor, né? O cara que te ajudou aí a vencer as barreiras, né? Assim como eu tive meus mentores nisso, né? E que tenho até hoje, né? E eu quero que seja você seja muito, mas muito melhor do que eu, tá? Eu quero que você aprenda. Eu quero que vocês que estão assistindo aqui aprendam o máximo possível. E o pontapé inicial é a maratona Cefaleia para fisioterapeutas. Quer entender sobre dor de cabeça? Começa aqui na maratona, tá? Gente, importante, se você não assistiu a aula 1, novamente, assista primeiro para continuar a aula 2, para você entender melhor essa aula aqui, tá? Isso é muito importante. E também quero agradecer as dezenas de comentários aí incríveis de vocês, tá? Eu acho muito legal ver as pessoas marcando aí seus amigos fisioterapeutas para acompanhar as nossas aulas. Uma coisa que eu acredito, gente, é que o nosso papel como fisioterapeuta é ajudar pessoas, mas nós precisamos aprender a ajudar as pessoas. Ah, eu quero atender dor de cabeça. Você vai sair atendendo dor de cabeça assim? Não, você precisa aprender a ajudar as pessoas, tá? E esse é um dos propósitos dessa semana, te mostrar como você pode ajudar corretamente essas pessoas com dor de cabeça, melhorando a qualidade de vida delas e, consequentemente, alavancar aí, né? Como eu falei, como consequência, alavancar o seu consultório, aumentar a sua autoridade na área, enfim. Tá? Isso é um ciclo. Quanto mais você faz pelas pessoas, mais elas acabam fazendo por nós. É aquela história do gentileza, gera gentileza, né? Eu iniciei essa onda aí da dor de cabeça para que cada dia mais fisioterapeutas possam conseguir tratar pacientes, estejam capacitados, treinados para tratar pacientes com dor de cabeça, e também para que a gente possa ser cada vez mais respeitados e reconhecidos. Tá? O bom fisioterapeuta vai ser respeitado, vai ser reconhecido. Tá? Bom, eu gosto muito de falar sempre isso, né? Você fala, Samuel, você está repetindo, você já falou isso duas vezes, ontem eu vou falar a terceira agora. Para ficar isso na tua mente. Quantos fisioterapeutas você conhece que atende coluna, joelho, ombro? Muitos. E muito bons fisioterapeutas. Fisioterapeutas competentes. A gente tem muitos fisioterapeuta bom, especialista em áreas como coluna lombar, tornozelo, joelho, quadril, mas tem um monte de fisioterapeuta. Um monte. A gente não consegue contar, né? Mas quantos fisioterapeutas competentes você conhece que tratam cefaleia? Cefaleia, tá? O cara que cuida de dor de cabeça. Pensa nisso. E, por isso, quem chega primeiro na fonte bebe água limpa, né? Pensa nisso. Algumas pessoas tiveram dificuldade em entender o real sentido aqui, gente. É importante eu falar isso também. Das senhas que vão ser passadas aqui. Lembra que eu falei de comprometimento? Né? Ontem vocês cumpriram aí, muito legal. Foi muito legal. Mais assim do que eu imaginei, foi muito bacana. Eu liberei a senha. E essa senha serve para você desbloquear os slides em PDF. Né? Lembra que a gente falou dos comentários lá? Que se a gente batesse 50 comentários, né, a gente liberava a senha para os pro PDF da aula 1, pois é, foi muito legal, foi muito mais rápido do que a gente imaginou, então quero agradecer a todos vocês. Foi enviado esse link nos grupos, tá? Você clica no link, você vai pro PDF, digita a senha que a gente passou, você anota essa senha, vai na página, faz o download, toda vez que você for abrir esse PDF, é importante, ele vai pedir essa senha, é simples, é só digitar a senha, tá? E eu fiquei feliz com vocês porque não passaram a senha para quem não assistiu a aula, né? Isso mostra o quanto comprometido vocês estão comigo aí, principalmente com vocês. A gente teve um probleminha só, né, Marcelo?
foi um probleminha só de uma pessoa que jogou a senha em um dos grupos do WhatsApp e vazou. Né? Vazou para o pessoal de Portugal e saiu. Tá? E saiu. Né? E a gente, às vezes, não consegue controlar isso, porque não tem como você apagar a mensagem. A pessoa saiu, acabou saindo. E isso mostra, né, gente, a falta de comprometimento. Né? Você joga uma senha lá e a gente falou, olha, a senha é para quem for assistir ao vivo e gravado a aula. Né? A aula é importante, o PDF vai ser complemento, vai ser um bônus, um presente que eu estou dando. Por favor, não passem a senha para ninguém. Não é justo, né? Com vocês mesmo. Né? E aí uma pessoa jogou lá, mas saiu. Né? Mas tudo bem. Né? Importante é que vocês estão comprometidos aí. Tá? Importante que na página de materiais complementares, a minha equipe vai lá adicionando os PDFs um dia depois da aula para vocês baixarem. Tá? E lá também está a classificação internacional das cefaleias em português. Mas presta atenção. Essa classificação não está completa, tá? Ela não foi totalmente traduzida ainda, não por mim, pela Sociedade Internacional de Cefaleias, tá? Por isso que a gente mandou nos grupos de WhatsApp também a classificação em inglês, que é a original e que eu recomendo aí para quem sabe, pelo menos, né, se você tem facilidade em ler o inglês, eu recomendo que você estude por ela, tá? Mas vocês recebem em inglês e em português. Lá também eu coloquei um link onde tem vários livros que eu recomendo para leitura. Esses links são redirecionados para um site famoso aí que vende livros e é onde geralmente eu compro os meus. Né? É um site bem conhecido, aí não vou fazer propaganda não. Mentira, vocês conhecem o site, clica lá que vocês vão saber o site que eu estou falando aí. É só clicar no link e você vai ser redirecionado. Tá? Então tem dicas de livros que eu uso também. Tá? Bom, hoje então a gente vai falar sobre as principais cefaleias que nós atendemos e que também os neurologistas atendem, tá? São as principais cefaleias que vão aparecer no meu consultório, no seu consultório, no consultório do neurologista, tá? E se você pegar o que está hoje aqui, assim como a aula 1, eu te digo, tá? Com experiência, você já sai à frente de 80% dos fisioterapeutas. Beleza? Vamos começar esse negócio então, sem mais delongas? Qual é a primeira dor de cabeça, gente, que a gente precisa aprender? Talvez o que um dos nomes que a gente mais ouve aí, né? Enxaqueca. A enxaqueca também é conhecida como migrânia. Migrânia é enxaqueca, enxaqueca é migrânia. É a mesma coisa, tá? Enxaqueca se tornou um termo mais popular, tá? Mas também conhecido como migrânia. Lembra que eu falei? Guarda isso. Nem toda dor de cabeça é enxaqueca. Enxaqueca é um tipo. Nós vamos aprender agora, já, como que funciona, quais são os critérios diagnósticos, o que é essa tal de enxaqueca ou migrânia. Para começo de conversa, a enxaqueca é uma cefaleia primária, ou seja, ela não tem ainda exatamente uma causa estabelecida. Ela tem um fator genético muito importante, né? Então, filhos de pessoas que têm enxaqueca têm 2 a 3 vezes mais chances de desenvolver. Mas por que será que aparece? Por que, que aparece uma crise? Nós não sabemos ainda. Então, quando a gente fala de cefaleia primária, é quando a dor de cabeça é a própria doença. Tá? Então, isso é uma cefaleia primária. Lembrar que a enxaqueca é uma cefaleia primária e que tem um fator genético muito forte aí. Dá uma olhada nesse dado que eu separei para vocês. Cerca de 1 bilhão de pessoas tem enxaqueca no mundo. E é a segunda doença mais prevalente dentre as doenças neurológicas. Loucura isso, né? Então, quando você lista as doenças neurológicas mais prevalentes na população mundial, a enxaqueca é a segunda, acometendo 1 bilhão de pessoas. Tá? Isso aqui é um gráfico simplesinho para mostrar para vocês. Tá? Reparem, na verdade, o de cima é de tensional, mas eu gosto de pôr aqui também, né? Para a figura ficar bonitinha, o de cima é tensional, o de baixo é enxaqueca, mas eles são muito parecidos, gente. São muito parecidos, tá? O que, que isso significa? Tá? O momento, tá, que a enxaqueca aparece na população, tá? A gente tem que lembrar que a enxaqueca, ela tem uma proporção de 3 para 1 em relação às mulheres. Como assim? A cada 3 mulheres, um homem tem enxaqueca. Então, ela é mais prevalente nas mulheres,
beleza? Numa proporção de 3 para 1. Sexo feminino, 3 vezes mais do que o sexo masculino. Show? Beleza? E ela vai aparecer por volta, pode aparecer ali no comecinho da infância, existe a enxaqueca juvenil, pediátrica, tá? E ela atinge mais ou menos o seu pico aí por volta da terceira a quarta década de vida, tá? Então o paciente sofre aí até a terceira, até a quarta década de vida, tá? Há pacientes que acometem, são acometidos pela enxaqueca antes desse tempo, tá? Mas normalmente, de uma forma geral, começa ali na adolescência, tá? 15 anos, 18 anos, começa a ter picos, tá? Com 30, 40 anos, ela tá ali ainda presente, e ao longo aí dos anos, a quinta, sexta década de vida, os sintomas vão diminuindo gradativamente. Essa é a história natural da enxaqueca. A gente chama de história natural da doença, tá? Aparece ali por volta da adolescência, atinge o seu pico na segunda, terceira e quarta década de vida, e a partir ali da quinta década de vida, vai caindo os sintomas. Então, tem pacientes que sofreram a vida inteira com enxaqueca e disseram que melhoraram quando fizeram ali seus 50, 60 anos. Na maioria dos casos, ela melhora bem. Ela melhora bem, tá? Mas em muitos casos também, ela melhora, mas ainda o paciente tem algumas crises, tá? Então não é uma condição realmente muito fácil, tá? A gente fala que é uma condição incapacitante, tá? O paciente, ele fica hipersensível a diversos estímulos. Som, luz, cheiro, toque, movimento. É o que a gente chama de fotofobia, ou seja, sensibilidade aumentada à luz. Fonofobia, sensibilidade aumentada ao som. Osmofobia, sensibilidade aumentada ao cheiro. Alodínia, sensibilidade aumentada ao toque. Então, essa figura aí ilustra bem para vocês o que é que o paciente com migrânia sente. Na migrânia, nós temos gatilhos, né, que fazem uma crise aparecer. Tá? Esses gatilhos mais conhecidos são, número 1, na lista de importância, o estresse. O estresse é considerado o maior gatilho para a migrânia. Você está passando por um momento de estresse e você é diagnosticado como migranoso, né, como um paciente que tem enxaqueca de fato. Você está passando por aquele momento, a tendência é que você tenha realmente mais crises. O sedentarismo, tá? Então, a inatividade física é considerado um grande gatilho para a migrânia e também para outras dores de cabeça. O exercício, ele é analgésico, tá? A alimentação. Pacientes com enxaqueca podem ter algumas restrições alimentares, mas isso, ao contrário de que muita gente fala e muitos neurologistas falam também, né, as pesquisas atuais mostram que isso vai de pessoa para pessoa. Samuel, eu percebi que melancia dá enxaqueca. Ok, então para você é melancia, mas para outro enxaquecoso, não. Existem alguns alimentos mais conhecidos como o vinho tinto, os queijos, principalmente os queijos mais amarelos, o excesso do consumo de café, há uma tendência da pessoa enxaquecosa ser mais sensível a isso. Mas pode ser que você aí, que está me assistindo, fisioterapeuta, ou o seu paciente aí, é enxaquecoso, tem enxaqueca, mas não tem sensibilidade ao queijo, por exemplo. Deu para entender? Então, investigue isso com o seu paciente. Cada paciente vai apresentar-se de uma forma. Embora alguns alimentos são mas o paciente é mais sensível a alguns alimentos específicos, como queijo, vinho, excesso de café, né? Mas isso vai variar de pessoa para pessoa. E quando a gente fala de alimentação também, anota aí, tá? Anota, não digita não, anota aí para ficar gravado. Pacientes com enxaqueca não podem demorar muito tempo para comer, não podem comer demais ou comer de menos. Mudanças bruscas na rotina alimentar também fazem mal, ok? Horários regulares para comer, alimentação regular. Sono, a falta dele
a falta do sono, normalmente menos de 6 horas diárias, é um grande gatilho para enxaqueca. Então, o paciente com enxaqueca tem que ter horário certo para acordar, horário certo para dormir, tem que procurar ter um sono leve, tranquilo, cuidado com o celular logo antes de dormir. Você diminui a produção de melatonina, que vai te ajudar a induzir ao sono, tá bom? E a hidratação. Pacientes com enxaqueca, eles tendem a ter mais crises quando bebem pouca água. Existe toda uma explicação neurofisiológica para isso. Não dá tempo da gente falar aqui, mas existe uma explicação neurofisiológica para isso. Tá? Então, o paciente com enxaqueca, ele tem que estar sempre hidratado. Põe aí, escreve no seu caderninho, tá? 35 ml de água por quilo corporal. É isso que o seu paciente tem que beber em média de água, ok? 35 ml por quilo de água, tá? O seu paciente é o que ele tem que consumir, tá? Ele tem que estar hidratado, se manter hidratado, tá bom? É, depois, Marcelo, se der, você escreve para mim aí o 35 ml, se for possível, tá? Para o pessoal ficar gravado aí, que às vezes a pessoa fala, quanto que era mesmo? O Marcelo vai tentar deixar aí para vocês, tá? Beleza? Entendido? Tá? Então, estresse, hidratação, sedentarismo, alimentação e sono. Para a gente fechar isso, ó, presta atenção. Paciente com enxaqueca, qualquer mudança brusca na rotina pode gerar uma crise. Combinado? Então, ele tem que ter horário para comer, ele tem que ter horário para dormir, ele tem que se hidratar, ele tem que tomar cuidado com o estresse, ele não pode ficar sendo sedentário, ele tem que fazer atividade física. Um dia que ele dorme mais, ele pode ter crise. Um dia que ele dorme menos, ele pode ter crise. Um dia que ele toma menos água, ele pode ter crise, e assim sucessivamente. Busque orientar o seu paciente a ter rotina. Beleza? Tá bom. Então, quais são os critérios diagnósticos da enxaqueca? Vamos lá, isso é super importante. A crise dura de 4 a 72 horas. É uma dor pulsátil, ou seja, ela lateja. Ela é unilateral, ou seja, de um lado só da cabeça. O paciente tem que apresentar foto e fonofobia, que eu acabei de explicar. Ele tem náusea e ou vômitos. E ela piora com o esforço físico. Então, estes, anotem aí, são os critérios diagnósticos para uma enxaqueca. Se o seu paciente tem isso, 99% de chance dele ter enxaqueca. Te digo mais, se o seu paciente apresenta foto e fonofobia junto, já é um grandíssimo indicativo de enxaqueca. Então, de novo, 4 a 72 horas dura uma crise, é uma dor pulsátil, ela é unilateral, ela apresenta foto e fonofobia, essa pessoa, o paciente tem náusea, sim, e às vezes vômito, e ela piora com o esforço físico. Por isso que ela é incapacitante, o paciente tem que ficar deitado, não consegue trabalhar, não consegue estudar, etc. Tá? Guarde bem aí também, ela é uma dor de cabeça, como ela é incapacitante, de moderada a severa, a intensidade da dor. É uma intensidade de moderada a severa, ok? Só que a migrânia tem alguns subtipos. Nós temos a migrânia com aura, a migrânia sem aura, a migrânia crônica e a migrânia episódica. Tá? Vou explicar para vocês. O que é aura? Ó, não é áurea, tá? É aura. Quando a gente está falando de migrânia, é aura. Tá? A aura é um fenômeno neurológico, tá? Transitório, reversível, tá? Que vai preceder, que vai vir antes da crise migranosa. E tem a duração aí, em média, de 5 a 60 minutos. Mas o que é essa aura? Não entendi, Samuel. É um fenômeno neurológico transitório? É, um fenômeno neurológico transitório que eu vou mostrar um videozinho muito legal, muito bacana, da Mayo Clinic, que é uma clínica respeitadíssima no mundo, tá? Simulando essa aura. Essa aura, ela acontece por causa de uma depressão cortical lastrante, uma onda. É uma onda elétrica de despolarização pelo córtex e que se alastra. E essa velocidade, ela varia de 3 a 4 milímetros por minuto. Então, é uma onda lenta de depressão cortical, de despolarização,
causando uma depressão da atividade cortical e essa onda se alastra. E isso causa esse fenômeno. Quer ver? Vamos lá. Marcelo, põe o vídeo aí para mim, para eles verem, tá? Então, normalmente, o paciente ele vê, começa a ver embaçada a visão, ele está trabalhando, ele está lá no computador, ele começa a ver uma visão, ele começa a ter uma visãozinha embaçada, ele começa a achar que tem alguma coisa no olho, aí ele coça o olho, né? Então, ele começa a ver pontos brilhantes, ele começa a ver pontos pretos, que a gente chama de escotomas, tá? Ele começa a ver pontos brilhantes, que a gente chama de escotomas cintilantes, ele fala, caramba, o que está acontecendo comigo? Quando é a primeira vez que ele tem isso. O paciente enxaquecoso, ele começa a ter isso, ele já fala, tá vindo uma crise de dor. Então, vem a aura e vem a enxaqueca. É assim que funciona. Só que isso é reversível, não traz problema nenhum, tá? Tem que cuidar, mas não traz problema nenhum. Ela é transitória e é reversível. Deu para entender? Ficou claro? Isso é o fenômeno neurológico chamado aura, característico da enxaqueca. Muitas vezes, muitos aí de vocês podem ter pensado assim agora. Nossa, eu tenho um paciente que tem isso. Nossa, eu sou enxaquecoso e tenho isso. Então, isso é migrânia com aura? Yes. Isso é migrânia com aura. Escreve aí no chat para mim, né? Quem já sabia disso ou quem tem aura, tá? Que a gente vai lendo aí nos comentários. Tá bom? Muito bem, então a gente falou de migrânia com aura e a migrânia sem aura. Tem migrânia que não tem aura. E aí nós temos a migrânia episódica e a migrânia crônica. O que é migrânia crônica? Migrânia crônica é aquele paciente que tem 15 dias de dor ou mais por mês, por mais de 3 meses. 15 dias de dor ou mais por mês, por mais de 3 meses. Sendo que ele tenha 8 ou mais dias de dor por mais de 3 meses de migrânia com aura ou sem aura. Aí você falou assim, caramba, agora bagunçou tudo. Não, não, não. É fácil. É fácil. Presta atenção. Você tem 15 dias de dor ou mais por mês. Isso é migrânia crônica. Ponto. Só que dentro destes 15 dias, não necessariamente a característica da dor vai ser sempre migranosa, como eu acabei de explicar. Então, 8 ou mais dias de dor tem que ser mais característica migranosa. Os outros dias pode ser uma característica mais tensional. Ah, mas eu não sei como é que é essa característica tensional. Você vai aprender, você vai saber. Já vou falar sobre tensional. Certo? Beleza? Então, migrânia crônica. 15 ou mais dias de dor por mês, por mais de 3 meses. Tá? E no meio desses 15 dias, desse bolo aí de 15 dias, 8 ou mais dias, as características têm que ser mais de cefaleia migranosa. E os outros dias pode ser de uma cefaleia mais leve, como a tensional, porque os diagnósticos podem coexistir. Eu vou mostrar para vocês já já. Tá? Fica um pouco difícil, um pouco confuso de entender, tá? Mas não é difícil como parece. Tá? E o que é migrânia episódica? Quem tem menos de 15 dias de dor. Gente, é uma divisão apenas didática. Didática. Tem gente que tem 20, 30 dias de dor, 25 dias de dor. É óbvio que é crônica. Uma migrânia episódica, normalmente, é a pessoa que tem 4, 5 episódios por mês. Tá? É aquela história, né? Eu tenho 14 dias, eu sou episódico ou crônico? Fica a seu critério. 14 dias, para mim, é crônico. Mas é uma divisão didática. Deu para entender? Bom, ficou alguma dúvida até aqui, gente? Coloca aqui nos comentários se ficou alguma dúvida. Eu já vou pegar meu celular, tá? Para ver se tem alguma dúvida aqui, tá? Mandem para mim. Nossa, é muito comentário, que legal. Ó, o pessoal falando aqui, ó. Já tive enxaqueca com aura na adolescência, é terrível. A Luciane. A Ione fala que ela tem 57 anos e ainda tem crises fortíssimas. Lembra que eu falei que a crise, ela, a partir dos 50 anos, ela começa a diminuir, mas tem pessoas que ainda continuam tendo crises, tá? A Francineia, sei muito bem o que é isso, né? O Luiz Gustavo, minha esposa tem sempre durante a tensão pré-menstrual. Na menstruação, no período menstrual, Luiz, é extremamente comum isso, tá bom? O Johan perguntou assim, não entendi essa parte dos 8 dias, poderia repetir? Posso, só que é mais caro, Johan. Mentira. É o seguinte, Johan, essa parte dos 8 dias é fácil. Você vai entender quando eu falar de tensional agora.
tá? Migrânia crônica, 15 ou mais dias de dor. Ponto final. Até aqui entendido, né? Só que dentro desses 15 ou mais dias de dor, muitas vezes o paciente com migrânia crônica, ele não tem aquela dor de cabeça igualzinha. Pulsátil, náusea, vômito. Tem dias que ele tem mais leve. E migrânia não é leve. Aí ele fala, caramba, eu tenho mais de 15 dias de dor. Eu sou migranoso. Mas não é todo dia dentro desses dias de dor que eu tenho essa característica mais forte, náusea. Tem dia que eu tenho dor de cabeça mais leve. É, você tem uma dor de cabeça talvez mais tensional. Porque muitos pacientes com migrânia crônica, dentro desses 15 dias, não vai ser sempre a mesma característica de dor. Ela lembra uma cefaleia tensional. É isso que acontece. Tá? Não é todo dia que ele vai ter a mesma característica de migrânia. Beleza? E você vai entender o que é essa diferença de tensional para migrânia agora. Combinado? Deixa eu ver se tem mais algum aqui. A Jaqueline está perguntando como é o nome do terceiro tipo de migrânia. Então, você tem a migrânia com aura, sem aura, a migrânia episódica e a migrânia crônica, tá bom? A Vanessa também está dizendo que tem enxaqueca também, mas não conseguia associar a nada ainda. Vanessa, se não parece com nada aqui, posso te dizer que não é enxaqueca, tá? Os critérios da enxaqueca estão aqui. Se os critérios não batem, você não tem enxaqueca. Tá bom? Ana Menino, já tive migrânia com aura, comecei a usar óculos e nunca mais tive, não sei se há relação. Olha, precisa ver se realmente era migrânia com aura, tá? Pode ser que não seja. A Beatriz, questão menstrual, a segunda pessoa que pergunta sobre questão menstrual. No período menstrual, tá? O período menstrual é o período que se potencializa a crise de migrânia, tá? Por causa da oscilação hormonal. Tá bom? Acho que é isso, né? Só o Johan que tinha falado da parte dos 8 dias. Beleza, pessoal. A Silmara, migrânia episódica de quantos dias? Silmara, menos de 15 dias. Né? Menos de 15 dias a migrânia é considerada episódica. Tá bom? Qual a relação da migrânia com náusea e vômitos? A migrânia é uma doença cerebral. Tá? Então ela vai atingir várias áreas cerebrais. E uma das áreas que ela atinge é a região do tálamo e hipotálamo, responsável também pela questão do vômito, reflexo do vômito. É por isso que o paciente tem vômito, tá bom? A Tainã, o anticoncepcional durante muitos anos pode levar também enxaqueca? Já vi falar alguns relatados, mas não sei se tem algum estudo. Excesso de anticoncepcional não, é que o paciente com migrânia ele tem que tomar um anticoncepcional correto, procure o seu ginecologista para ele acertar esse anticoncepcional, tá? Juvelina, pior que os sintomas, disseram que não tem cura. Não, enxaqueca não tem cura. Legal você levantar isso, Juvelina. A enxaqueca não tem cura, mas ela tem tratamento, e tratamento moderno hoje, para você ficar realmente bem, tá bom? Beleza? Ó, a Orileuda falando, a minha enxaqueca é crônica, tratei com neuro e mudei alguns hábitos e melhorei. Você aí, fisioterapeuta, estudante de fisioterapia, a partir do momento que pegar um paciente com enxaqueca, pergunte dos hábitos. Como é que está teu sono? Isso é papel nosso, tá? Muitas vezes o neurologista deixa passar. Como é que está teu sono? Como é que está a prática de atividade física? Você está tomando água? Como é que está o estresse? Como é que está a sua alimentação? Faça o paciente criar uma rotina de vida, ok? Isso já vai ajudar muito. Isso é um dos pilares do tratamento. A gente vai falar lá na frente, né? Na quinta-feira. Isso é um dos pilares do tratamento para enxaqueca. Certo? Entendido? Qualquer coisa vocês vão mandando aí, tá bom? O pessoal ainda está mandando, né, as perguntas aqui e a gente vai respondendo ao longo da aula, tá bom? Gente, deixa eu perguntar uma coisa para vocês. Vocês querem o PDF dessa aula? Sim ou não? Responde aí para mim. Vocês querem ou não querem o PDF dessa aula? Tem mais coisa ainda, a gente só falou de enxaqueca. Responde aí para mim. Sim, né? Beleza. Então, o joguinho de novo, que é um joguinho, mas é sério. Tem a ver com comprometimento, não é? Então, de novo, quer ganhar de presente os slides, os meus slides que eu sentei ali. Ninguém montou para mim não, tá, gente? Sou eu. Eu sentei ali, montei para vocês.
Quer ganhar esse slide, tá? Então vai de novo, agora, tá? No Instagram, tá? Coisa rápida, você vai gastar 30 segundos. Vai lá no meu Instagram de novo, no último post que eu já deixei lá pronto para vocês, que são os critérios da migrânia. Bem simplesinho, tá? Vários cardzinhos seriados, assim, que no Instagram a gente chama de carrossel, né? Tá lá todos os critérios da migrânia, bem bonitinho, simplesinho, tá? Vai lá nesse post, marca um fisioterapeuta ou estudante de fisioterapia aqui do Brasil, de Portugal, tá? Ou um técnico em fisioterapia ou auxiliar de fisioterapia. Agora você vai falar assim, que é isso, técnico ou auxiliar de fisioterapia? Gente, a nossa legislação no Brasil, tá, da nossa profissão, é diferente de outros países. E em Portugal, a legislação da fisioterapia, existe o auxiliar em fisioterapia, tá? Nossa profissão é muito séria e em Portugal também é muito séria. E lá a legislação é um pouco diferente da nossa. Lá se permite o auxiliar em fisioterapia, ok? Então você de Portugal, fisioterapeuta, auxiliar de fisioterapia, você do Brasil, estudante de fisioterapia, fisioterapeuta, vai lá agora no Instagram, agora, tá? Marca um fisioterapeuta estudante, tá? Que você acha que seria importante ele saber os critérios de diagnóstico da migrânia ou um paciente seu. Esse bater 50, Marcelo, ou não? Você acha? De novo? Então tá, nós estamos com quanta gente aqui? Ó, se bater 50 comentários de novo, a gente já libera a senha para vocês. Então vai lá agora, eu quero que vocês marquem quanto vocês quiserem, marque quantas vezes vocês quiserem, tem que bater 50 comentários, 50 marcações ali embaixo do post para eu liberar para vocês o PDF, tá? Ah, Samuel, eu quero ajudar aí porque eu quero assistir isso. Então vai lá, fica postando ali vários comentários, marca várias vezes para eu poder liberar. Senão, a gente não libera, hein? Enquanto isso, deixa eu ver se tem mais alguma dor de cabeça. Uma dor de cabeça. Se tem mais alguma pergunta, tá? Deixa eu ver aqui. Ó, enquanto isso que vocês estão comentando, vou dar um minuto lá. A Larissa está perguntando sobre a episódica. Explica de novo, por favor. É fácil, Larissa. Ó, a episódica é a migrânia. É a migrânia que o paciente tem as crises, né? Que ele tem menos de 15 dias de dor por mês. Essa é considerada a migrânia episódica. A crônica é quando o paciente tem 15 ou mais dias de dor por mês. Simples assim. Bateu, Marcelo? Bateu? Beleza. Bateu 50 comentários. Ih, legal. Obrigado, gente. Obrigado. Ó, seguinte. Vamos liberar a senha. Marcelo, pode liberar a senha? Já liberou? Beleza. Ó, dá uma olhadinha aqui, gente. Ó, aqui. Tá? A senha de hoje é Aura. Aura. Ok? Beleza? Tranquilo? Ah, uma outra coisa, antes da gente continuar, que a gente vai falar de tensional agora. Tem gente perguntando, mandou no grupo, mandou até no privado, pra gente, desse copo aqui, tá? Vocês conseguem ver, tá? Esse copo é da nossa empresa, tá? De curso, a Crânio Curso. Samuel, eu gostei desse copo, desse squeeze e tal. Me dá um, onde tem e tal. Ó, você tem para comprar... A gente nem esperava isso. Ó, gente, é que esses produtos, tem esse produto e outros produtos, a gente vende exclusivamente, né, para os alunos do meu curso Cefaleia para Fisioterapeutas, né? Então, é um site que eles compram lá os produtos que eles usam, né, para avaliação, para tratamento e tal. E lá tem o squeeze da empresa, né, outros produtinhos, tá? Então, rapidinho, se alguém tiver interesse em adquirir, a gente acabou liberando. Pô, então tá, então tem mensagem vindo aí, a gente vai liberar também para vocês. O site é craniumstore.com.br. A gente abriu, tirou essa exclusividade para vocês agora da maratona, só agora na maratona, tá? É um site bem simples, que era só para o pessoal mesmo. Ele está em remodelação, a gente até fez uma reunião hoje para isso, tá? E lá tem os produtos exclusivos nossos, caneca, caneta, chaveiro, caderno, tipo Moleskine, tá? Material de avaliação e tratamento, tá? E se vocês quiserem, tá lá, tá bom? O pessoal acabou pedindo, a gente falou, ah, então tá, então vamos abrir pra galera aí. Agora eu tava pensando aqui, deixa eu ver se dá pra fazer uma loucura, o pessoal vai ficar bravo aqui comigo, mas deixa eu falar com a Marina. Ô Marina,
Qual que é o preço de custo? Preço de custo do caderninho, aquele Moleskine pequenininho da empresa, o chaveiro e a caneta. Você consegue puxar aí no sistema? Quanto que é o nosso preço de custo? Estou pensando uma coisa aqui para vocês. Me veio agora. Ela vai puxar o preço de custo aqui para vocês. Estou pensando aqui numa forma de bonificar vocês aí. Preço de custo é 17. Ou seja, o preço que a gente gasta é 17. Tá. Você consegue, Marina, ver com o pessoal? Você consegue subir no site agora um kit para vender nesse preço amanhã? Não fica brava comigo. Preço de custo amanhã? Para amanhã cedo eu consigo. Para amanhã cedo. Tá, não sei se vocês estão ouvindo ela aí. Tá? Ele deve estar pé da vida comigo agora, né? Então é o seguinte, vamos fazer um kit, tá? Já que o pessoal pediu, vamos fazer esse kitzinho. Então, se alguém se interessar, amanhã, depois que a equipe conseguir subir esse kit para o site, a gente manda no grupo de WhatsApp, vai sair esse kit pelo preço com isso, porque não era o propósito, não é o propósito nosso aqui, pelo preço custo, você vai pagar mais o frete aí para chegar na sua casa. Eu até gostaria de dar tudo isso aí para você, mas aí a gente não consegue arcar com esse custo, tem muita gente assistindo. Lembrando que o pessoal de Portugal, né, está pensando aqui, acho que não vale muito a pena por todo o frete chegar para vocês, deve ser muito caro, né? Ainda mais que entrega para os correios no Brasil ainda é... Né? Vamos falar de cefaleia do tipo tensional. Até agora a gente falou de migrânia, vamos falar de cefaleia do tipo tensional, tá? Também chamada de cefaleia do tipo tensão, ok? De novo, a cefaleia tensional é uma cefaleia primária, ou seja, ela não tem exatamente uma causa estabelecida. Muita gente acha que é causa muscular, mas não é. O músculo é uma consequência, uma característica, a dor muscular. Incrível isso, né? Incrível, tá? Então, guarda isso na sua mente. Muita gente vai confundir achando que dor de cabeça tensional vem do músculo. Não vem. A dor muscular pericraniana é extremamente comum na cefaleia do tipo tensional. Mas por que será que aparece? Nós não sabemos. Mas tratando essa condição muscular aí da cefaleia tensional, o paciente fica bem. Interessante isso, né? Ela atinge 1,89 bilhão de pessoas. É muita gente. É mais do que a migrânia. Você achou que era mais a migrânia, né? A cefaleia do tipo tensional, ela atinge muito mais pessoas do que a migrânia. Tem muito mais gente com cefaleia do tipo tensional do que com migrânia. E ela tem algumas características também próprias que não tem nada a ver com a migrânia. Então agora você vai bater as duas coisas aí, tá? Esse desenho eu gosto muito dele porque ele reflete bem o que é uma cefaleia do tipo tensional, tá? Vocês vão entender por quê. Vamos lá. A cefaleia do tipo tensional, gente, ela é bilateral e não pulsátil. Bilateral e não pulsátil. Ok? Veja que quando a gente está falando de enxaqueca, a gente está falando de migrânia, a gente está falando de cefaleia unilateral latejante. A tensional, ela não lateja, ela não pulsa e ela é bilateral. Ok? Frontal e bitemporal. Ok? Ela é de leve a moderada intensidade, a migrânia é de moderada a severa. Ela não se agrava com exercícios, muito pelo contrário, o paciente com cefaleia do tipo tensional, ele vai fazer exercício, ele vai para a academia e ele melhora. É muito comum isso, tá? E é extremamente comum a dor, a tensão muscular, daí o nome cefaleia do tipo tensional, na musculatura pericraniana, né? Pode ser musculatura masticatória, intraoral, musculatura cervical, toda a musculatura aqui pericraniana. É extremamente comum. Tá? Só que nesse tipo de dor de cabeça, o paciente só vai procurar ajuda, seja neuro, seja físio, quando a cefaleia estiver insuportável ou extremamente frequente.
A cefaleia de tensão é aquela dor de cabeça que não te atrapalha para trabalhar, para estudar, tá? Você toma um remedinho, tá? Eu não sei quais são as medicações comuns aí em Portugal, nos Estados Unidos. Aqui no Brasil, a gente utiliza muito o Dorflex, que é dipirona com relaxante muscular, tá? E o paciente acaba se sentindo bem. Mas o problema é que ele começa a fazer abuso dessa medicação e aí ele gera uma dor de cabeça por abuso de analgésico, anti-inflamatório, relaxante muscular. Cria um segundo problema, ok? Então, esse paciente passa o dia ali, a vida dele com essa dorzinha, mas ele é uma medicaçãozinha, ou ele vai uma vez no físio, melhora e para, ele não faz um tratamento correto. Agora, quando a coisa está feia, é que o paciente vai procurar. O paciente com cefaleia do tipo tensional é quando a coisa está feia já, que ele vai procurar ajuda, tá bom? A fisiologia é incerta. Nós temos mecanismos centrais, sistema nervoso central, mecanismos periféricos, sistema nervoso periférico. Então, alteração, disfunções centrais e periféricas que levam a essa cefaleia do tipo tensional, fatores psicológicos, fatores emocionais e alterações na atividade muscular. É isso que a gente percebe que está relacionada à cefaleia do tipo tensional. Sensibilizada, sensibilização aumentada centralmente e perifericamente, então, estímulos aumentados, sensibilização aumentada, não como a migrânia, tá? Não como a migrânia, mas existe uma disfunção central e periférica. Fatores emocionais está muito, muito relacionado e alterações na atividade muscular também. Músculos trabalhando demais e músculos trabalhando de menos na cervical. Mas ainda é incerto. Ainda é incerto. Isso é o que a gente sabe que está relacionado à tensional, tá? Mas a gente não consegue bater o martelo exatamente de onde vem. Perdão, gente. Tem um trabalho muito interessante que saiu na European Journal of Pain, uma revista muito importante sobre dor, falando sobre o papel da musculatura, tá, nas cefaleias do tipo tensional, tá, e algumas implicações aí para o tratamento. Então, eles perceberam que pacientes com cefaleia do tipo tensional têm um aumento na ativação de nossos setores periféricos. E isso poderia ser a causa da dor muscular e dos episódios agudos de cefaleia do tipo tensional. Agora, os episódios repetidos de dor muscular poderiam ser gerados por uma sensibilização do sistema nervoso central e tornar-se de forma crônica. É simples. Esse parágrafo é resumido da seguinte forma. Você tem um dia de dor, dois dias de dor, três dias de dor, isso vai aumentando o disparo nociceptivo. Só que se isso se mantém, você continua dormindo mal, você continua tenso, você não faz tratamento, você cria uma sensibilização no sistema nervoso periférico e central. Então, aquele estímulo de dor chega mais rápido no cérebro para ser processado e modulado e interpretado. E aí faz com que o paciente desenvolva a forma crônica. A forma crônica é a mesma história. 15 ou mais de dor por dia. Isso é a cefaleia tensional crônica. Ok? Tranquilo até aqui? Beleza? Pessoal, tá travando um pouquinho para vocês aí? Pessoal, tá, parece que está travando. O que, que vocês não entenderam que a gente repete? A gente volta. Fala para mim que a gente volta. Aonde vocês pararam, que a gente volta. Essas coisas podem acontecer. Pessoal que está falando que está travando. Tá. Tá, estou entendendo. O pessoal está dizendo que continua travando. A gente vai resolver isso para vocês. Tá? Espera que a gente não vai ficar sem aula. A gente vai resolver. Tá? Começou a fisiopatologia. Tá. Beleza. Marcelo, dá para voltar ou
com a internet novamente. O que você acha? A gente vai resolver isso aí para vocês. Como é que está indo aí? Tá. Início da tensional. Uhum. Tá. É início da tensional. O que você acha que a gente começar? A gente vai resolver aí. O pessoal está dizendo que começou a travar logo no início da tensional. É voltar, a gente começa, explica para eles. O que você acha? Espera aí que a gente está resolvendo, tá, gente? Segura aí, tá? A gente vai resolver isso aí para vocês, tá? Aguenta aí, que a gente vai resolver. Pessoal, a equipe já está resolvendo. Isso é internet, tá, gente? Algum probleminha na conexão. A gente vai resolver isso para vocês, tá bom? O pessoal já está vendo. E a gente fala de novo tensional, tá? Fica tranquilo. Ó, veja se está estabilizando. Vai me dando ok se está voltando aí. Eu estou falando devagar para vocês conseguirem entender. Vai me falando aí nos comentários, tá? Ó, a Cássia está falando que está bom de novo. A Luana falou que está melhor. Algumas pessoas estão falando que está travando ainda. Tá. Ok. Ok, gente. Espera aí que a gente vai resolver isso. Para alguns está dizendo que está melhor, para outros está dizendo que está pior. Estamos resolvendo aqui, tá, gente? A gente vai resolver esse probleminha de internet aí para vocês, tá? Essas coisas ao vivo acontecem, tá, gente? Essas coisas ao vivo acontecem. Aguenta firme aí. Aguenta firme que a gente está resolvendo. Ó, eu vou voltar, gente, para a cefaleia do tipo tensional, ok? Por favor, escrevam aí se não estiverem entendendo, estiver travando, tá? Vou ficar até com o celular próximo aí, tá? Tem muita gente ainda que está falando que está falhando, né? Tá. Beleza, tem muita gente que está falando que está melhor, né? Vamos lá, vamos lá. Cefaleia do tipo tensional ou cefaleia do tipo tensão é uma cefaleia bilateral, não pulsátil, não lateja, frontal e temporal, ok? De leve a moderada intensidade. Diferente da migrânia, que é de moderada a severa. Não se agrava com exercícios, muito pelo contrário. Ela pode melhorar praticando exercício. E os sintomas são comuns em músculos pericranianos, musculatura mastigatória e musculatura cervical. Ok? Entendido? Como é que está a internet agora? Tá ok? Pessoal, tá ok? Ótimo, beleza, beleza, ótimo, entendido? Veja que não tem nada a ver com a migrânia, veja que não tem nada a ver, ela é bilateral, migrânia é uni. A tensional é não pulsátil, ela dói, tá? O paciente sente uma pressão na cabeça, como se tivesse um cinto, um arco na cabeça, ok? Entendido? Tá? Ela é de leve a moderada intensidade, ela não é severa, o paciente passa o dia com ela. Tá?
E ele só vai procurar ajuda quando, de fato, ela estiver insuportável ou extremamente frequente. Tá? Ele consegue passar o dia tomando aí um relaxante muscular, um analgésico simples, um anti-inflamatório simples, qualquer medicaçãozinha de farmácia, ele consegue passar o dia tomando. Tá? Ele só vai procurar ajuda quando a coisa está feia. Ok? Qual é a fisiopatologia da atencional? Existem algumas teorias, tá? Nós temos mecanismos centrais, sistema nervoso central, alguns mecanismos periféricos, sistema nervoso periférico, fatores emocionais, como, por exemplo, o estresse e alterações na atividade muscular, como, por exemplo, músculos trabalhando demais e músculos trabalhando de menos, tá? Só que isso ainda é duvidoso. Nós não sabemos exatamente se é isso que acontece. Mas tem um trabalho muito interessante da European Journal of Pain, uma revista muito importante em dor, que mostrou que em pacientes com cefaleia tensional aguda, existe um aumento da ativação de nociceptores. Tá? E isso poderia ser a causa da dor muscular nestes pacientes. Agora, episódios repetidos de dor, ou seja, o paciente tem dor 15 ou mais dias, isso vem mais de uma sensibilização do sistema nervoso central, e isso é a cefaleia do tipo tensional na forma crônica. Explicando, trocando em miúdos, você tem um dia, dois dias de dor, de cefaleia do tipo tensional, aquela sensação de pressão na cabeça, dor muscular, dor cervical. Você não está dormindo bem, você está um pouco estressado, aquela pressão na cabeça. Isso é uma atividade nociceptiva aumentada. A partir do momento que você começa a ter vários dias de dor assim, você tem uma facilidade aumentada de ativação de nociceptores. Isso sensibiliza o teu sistema nervoso central e faz com que você tenha dor mais fácil. Você fica extremamente sensível. É aquele paciente que te diz, não pode encostar, que me dói. Tudo. É aquele paciente que está há dias com dor tensional. Isso já é um aumento da sensibilidade. Ou seja, ficou tantos dias com dor, ativando nossos receptores 24 horas, que criou-se uma sensibilidade aumentada no sistema nervoso central, fazendo com que você tenha sensibilidade mesmo ao toque. Compreendido? É por isso que o paciente diz, não posso, pode nem encostar que dói. Este não posso encostar que dói chama alodínia. Alodínia. Ok? Entendido? Deixa eu dar uma olhadinha nos comentários. O pessoal aqui já está perguntando. Pamela, o que causa essa ativação dos nossos receptores periféricos? Ótima pergunta, Pamela. Vamos começar por fatores não mecânicos. Sono. Tá? Paciente que trabalha muito tempo numa mesma posição, veja, não estou falando de postura, mas paciente parado, muito sedentário, que trabalha muito tempo numa mesma posição, começa a perder força muscular. Tá? Estresse leva a aumento da atividade nociceptiva periférica. Tá? Então, a inatividade, o estresse, o sono irregular, isso faz com que o paciente possa desenvolver aumento da atividade nociceptiva na musculatura cervical e na musculatura craniana. Isso se repetindo dia após dia torna-se a cefaleia tensional crônica. Ok? Respondido? Se não for respondido, você me avisa. Tá? O Fábio está dizendo, essa é uma característica da fibromialgia? A alodínia sim, Fábio. A alodínia sim, que é sensibilidade aumentada ao toque no corpo inteiro. Tá? Que mais aqui? Olha lá, ó, olha que interessante o Fábio dizendo, quem trabalha com Uber tem muita essa cefaleia. Possivelmente, Fábio. Muito tempo na mesma posição, né? Muitas vezes não consegue praticar uma atividade física, começa a perder força muscular, muda a ativação muscular, e isso faz com que haja aumento da atividade nociceptiva. Ok?
Muito bem. A Paty, até o travesseiro incomoda. Exatamente, exatamente. Essa é a cefaleia do tipo tensional. Deixa eu virar aqui, Marcelo, joga para o flip chart para mim. Guardem bem isso. Travando ou não travando, a gente vai dando aula para vocês, porque sem conhecimento não vai ficar. A gente fica aqui até a meia-noite, mas leva esse conhecimento para vocês. Tá bom? Eu não me comprometi? Não é comprometimento? É dos dois lados. Vamos lá. Vou pôr M de migrânia. Aqui, ó. Migrânia. Pronto. E tensional. Vou pôr CTT, tá? Você fala é do tipo tensional. Tá dando para ver aí, Marcelo? Para eles? Ok? Migrânia. Olha as diferenças. A migrânia é unilateral. A cefaleia tensional é bilateral. A migrânia é pulsátil. A tensional, ela é em pressão. A migrânia é de moderada a severa a intensidade da dor. A tensional é leve a moderada. Aqui tem náusea. Aqui não. Aqui tem foto, fonofobia. Aqui não. Compreendido? Beleza? Tá? Aqui piora com esforço físico. Vou pôr aqui, ó. Piora com esforço físico. Aqui melhora. Essas são as características principais. Tá, pessoal? Depois vocês vão conseguir assistir isso e tal, tá? Gravado, vocês vão conseguir ver isso aqui de novo. Mas se quiser anotar aí no caderno de vocês, pode voltar para a minha câmera aqui, Marcelo. Se quiser anotar no caderno aí de vocês, beleza? Entendido? Mais algum comentário aqui? Beleza, depois a gente volta para responder algumas perguntas, tá? Para não a gente não estourar o tempo, para vocês não ficarem cansados aí, né? Vamos falar da também comum, tanto quanto essas, que é a cefaleia cervicogênica. Essa é um pouco mais conhecida do fisioterapeuta. Cervicogênica significa gênica de origem cervical. Então, uma disfunção cervical que causa uma dor de cabeça. Essa é aqui que você brilha também. Eu falo que é a cefaleia do fisioterapeuta. Rarissimamente essa cefaleia vai precisar de analgésico, anti-inflamatório. É mão e exercício. Mão e exercício. É isso. Tá? Cefaleia cervicogênica é uma cefaleia secundária, ou seja, é uma disfunção cervical que leva a uma cefaleia. Diferente da tensional e da migrânia. Beleza? Esse desenho também eu gosto muito dele, que mostra bem o que é a cefaleia cervicogênica. Ela é unilateral. Unilateral. Ela começa do pescoço e vai para a cabeça. Muitas vezes indo até o fundo dos olhos, o fundo do olho, de um lado só, e às vezes até o nariz. Preste atenção em mim, ó. É isso aqui, ó. Deixa eu tirar o óculos, ó. É isso aqui. É isso aqui que o paciente fala. Não muda de lado. É sempre do mesmo lado. Sempre do mesmo lado. Ok? Entendido? Cefaleia cervicogênica é uma cefaleia unilateral que começa do pescoço e vai para a cabeça até o fundo dos olhos. Não muda de lado. É uma cefaleia de leve a moderada intensidade. Não pulsa, só dói. E tem uma relação muito importante com o movimento do pescoço. Presta muita atenção nisso. O paciente te diz: quando eu giro o pescoço para um lado, parece que ela piora. Quando eu giro o pescoço para o outro lado, parece que não dói. É isso mesmo. É isso mesmo. Tá? Normalmente a disfunção está do lado que dói. Ok? O paciente não tem foto nem fonofobia. Ela normalmente não piora com esforço físico, ela não dá náusea. E ela vai ser sempre unilateral e sempre do mesmo lado.
Ok? Não se vê em exame de imagem. Nenhuma das três se vê em exame de imagem. Beleza? Entendido isso? Entendido? E o local problemático da cefaleia cervicogênica normalmente é cervical alta. Porque esse paciente tem muita dificuldade, tem restrição de rotação. Então ele tem uma dificuldade, uma diminuição da amplitude de rotação para um lado e para o outro não. Normalmente o local, perdão, a direção de diminuição da rotação, por exemplo, ele girou à direita, está difícil de rodar, tá? Normalmente é o lado, às vezes, contrário que dói. Pode ser o mesmo lado? Pode, depende do paciente, tá? Mas sempre vai ser de um lado só. E ele vai te dizer, eu rodo para a direita, dói. E normalmente é limitado. Eu rodo para a esquerda, não dói. E não é limitado. Então, sempre vai ter um lado limitado na rotação. Compreendido? E às vezes você vai encontrar a extensão limitada também. Ou seja, vem da cervical, ponto final. Tá? Eu deixei listado alguns critérios diagnósticos aqui para vocês depois lerem em casa. Tá? Esses critérios diagnósticos estão na classificação internacional de cefaleias, mas eles são um tanto quanto confusos, muito simples, muito subjetivos, mas deixei aqui para vocês aprenderem. Se vocês prestaram atenção no que eu falei há 5, 10 segundos atrás dos critérios diagnósticos, fechou. É isso que você precisa saber. Compreendido? Beleza? Em 2020, saiu um artigo muito legal fazendo críticas à classificação internacional relacionado à cefaleia cervicogênica, exatamente por isso. Porque ficou subjetivo, tá? O que está escrito ali, tá? O que eu deixei aqui de critério diagnóstico. ADM cervical, por exemplo, olha lá o item 3. ADM cervical está reduzida. Para onde? Para rotação, para extensão, para direita, para esquerda? Como assim? Tá? E a cefaleia piora por manobras provocativas. Quais manobras? Então, houve este trabalho, aí fizeram esse trabalho, fazendo essas críticas, que precisa ser melhor descrita. Tá? E aí, um trabalho de 2020, juntando ideias de um trabalho também de 2011, mostrou algumas características que eles sugeriram para entrar na classificação internacional de cefaleias. Então, prestar atenção, tá? Escrever lá na classificação que ela é unilateral sem mudança de lado, que o paciente tem diminuição da amplitude de movimento, principalmente em rotação e às vezes em extensão. Existe uma forma de provocar objetivamente, eu vou mostrar para vocês amanhã. E a dor começa de posterior e vai para anterior. Anota aí, faz um asterisco na migrânia. A dor na migrânia começa na cabeça. Atencional, cabeça e pescoço, pressão. Cervicogênica começa no pescoço. Beleza? Guarda isso aí, tá? Agora, essas dores de cabeça, elas podem coexistir? Eu tenho migrânia e tenho tensional? Pode voltar um pouquinho, Marcelo? Isso. Elas podem coexistir? Eu tenho migrânia e tensional. Pode? Pode. Você pode ter dois diagnósticos. A maior parte das vezes, o paciente tem migrânia crônica e alguns episódios de tensional. Tá? Mas podem coexistir. Eu posso ter tensional e cervicogênica? Olha, é bem mais difícil. Eu posso ter migrânia e cervicogênica? Precisa avaliar. Porque pode ser que é a migrânia que está causando toda aquela disfunção na cervical, mas ela não preenche os critérios para cervicogênica. Para você dizer que é cervicogênica, você tem que excluir tensional e excluir migrânia. Ok? Para você dizer que é cervicogênica pura, você tem que excluir migrânia e excluir tensional. Se não, não. Tá? Por isso que você tem que saber os critérios diagnósticos, como a gente falou aqui, ó, da migrânia bonitinho, da tensional e da cervicogênica. Ah, mas eu peguei um paciente com tensional e migrânia, ele tem probleminha na cervical. Ok, ele tem disfunção na cervical, mas veja, se bate com o que eu falei agora há pouco dos critérios da cervicogênica. É, ele tem, Samuel, ele tem uma tensional e tem exatamente os critérios que você falou da cervicogênica. Ok, então ele tem as duas.
Entendido? É menos comum, mas pode acontecer. Beleza? Agora, como é que eu avalio, então, de fato, essa cefaleia? Quais são os testes diagnósticos? Quais são exatamente as perguntas que eu devo fazer? Então, faltou essa falar, né, Marcelo? Isso, eu pus no slide depois. Faltou falar da cefaleia secundária DTM. Cefaleia secundária DTM, gente, também é um caso à parte. Por quê? Presta atenção nisso. O paciente tem uma disfunção temporomandibular que pode gerar uma dor de cabeça, extremamente comum. E ela vai parecer muito com uma cefaleia tensional. Só que dá para confundir, porque o paciente com uma cefaleia tensional, ele pode ter dor referida na ATM. E o paciente com dor na ATM pode ter dor referida para a cabeça. Por quê? Lembram disso aqui? Núcleo trigêmeo cervical. Então, se você está com um paciente que está se queixando de dor na ATM e dor de cabeça, dá uma olhada na ATM, vê se ele tem, de fato, uma disfunção temporomandibular sintomática, dificuldade, dor à mastigação, tá? Para você poder dizer que ele tem uma cefaleia secundária a um problema temporomandibular. A maioria dos casos, eu vou te dizer, é um paciente que tem tensional e tem dor referida na musculatura mastigatória da ATM. Não é tão fácil fechar esse diagnóstico, não. Tá? Entendido? Se você encontrou as duas coisas, você vai tratar as duas coisas. A gente vai falar de tratamento lá na quinta-feira, tá? E aí, como eu falei, como é que eu avalio de fato essa cefaleia? Quais são os testes diagnósticos, as perguntas que eu devo fazer? A gente vai falar amanhã. Tem muito detalhe importante ainda dessa cefaleia. Mas é impossível conseguir abordar tudo isso nessa aula, né? E é exatamente por isso, gente, que eu tenho um programa mais avançado para quem deseja aprender mais sobre as cefaleias e como tratá-las, né? E eu batizei esse programa, esse treinamento, como Cefaleia para Fisioterapeutas. É um curso que eu faço que entrega aí um conteúdo mais detalhado, mais prático do que a gente está vendo nessa semana. Tem muito, muito, muito mais coisas, tá? Amanhã na terceira aula eu vou te mostrar o que não pode faltar aí na sua avaliação, que, a meu ver, o ponto crucial do sucesso do tratamento, gente, na verdade, é fazer uma avaliação criteriosa, uma excelente avaliação, e eu vou te passar alguns testes aí para que você, na quinta de manhã, já consiga aplicar aí na sua clínica e no seu consultório, beleza? A avaliação é a pedra fundamental do seu tratamento, como dizia um grande terapeuta manual chamado Geoffrey Maitland. E a gente vai falar algumas coisas dele também amanhã e quinta-feira. Beleza? Se você não faz uma avaliação criteriosa, é aquela história, gente. Se você não sabe o que é núcleo, se você não sabe o que é núcleo trigêmeo cervical, critérios diagnósticos que a gente mostrou aqui, meu amigo, tua avaliação não vai ficar boa. Precisa começar sabendo isso. Precisa aprender a avaliar para você conseguir saber tratar, senão você vai ficar dando tiro no escuro e falando bobagem, né? Que tudo vem da enxaqueca, tudo vem do pescoço, que qualquer dor de cabeça é enxaqueca, e aí você não vai ter resultado no seu tratamento mesmo, tá? Deixa eu responder mais algumas perguntas. Deixa eu ver aqui. Carol Azevedo está falando que é unilateral, vai do pescoço para a cabeça, por vezes até o fundo do olho. Ah, está respondendo o Fábio. Legal, muita gente falando que está se identificando aí com a dor de cabeça. A Maria Damasio falou que perdeu o início da aula. Maria, fica tranquila, a aula fica gravada, tá? A Sol Rosa, a cervicogênica vem junto com o torcicolo? O torcicolo pode ser um gatilho para a cervicogênica, tá? O Fábio Bandim perguntou aqui, mas acho que a Carol já respondeu, né, Carol? Azevedo, legal. Fábio, dor unilateral sem mudança de lado, diminuição da amplitude de movimento de rotação, tá? Normalmente para um lado e para o outro não. Não dá náusea, não dá foto e fonofobia, não piora com esforço físico, tá? Essas são as características da cervicogênica. Beleza? Entendido? Tá? Deixa eu ver se tem mais alguma aqui. Ale Paiva, dor do lado esquerdo pode ser gatilho de AVC? Eu precisaria conhecer melhor o caso, viu? Não necessariamente, Ale, eu precisaria conhecer mais o caso. A Júlia está falando de bruxismo.
o bruxismo pode ser um gatilho para uma cefaleia secundária, por exemplo, uma tensional, tá? É, deixa eu ver aqui. A Francineia, o sucesso do nosso tratamento depende da dedicação do paciente. Exatamente. Tá? Paciente com trombose cerebral pode ser tratado? Cláudia, é, depende. O paciente com trombose ele tem que ser tratado, mas você está dizendo pela fisioterapia? Depois me manda a mensagem para eu poder entender melhor. Maria Damasio, eu aprendi na faculdade que quem não sabe avaliar não sabe tratar. É isso mesmo. Né? É isso mesmo. O pessoal está perguntando de curso, tá? É, a gente fala melhor amanhã, na quinta-feira, para vocês, tá? Fica tranquilo. E o pessoal também dando os parabéns aí da aula, gostaram muito da aula. Gente, antes da gente terminar, quero pedir desculpas aí para vocês por esse pequeno probleminha técnico que a gente teve, né? Todo mundo tem problema técnico, né? E hoje a gente teve mais questão de minutos aí, a gente conseguiu resolver. E é o que eu falei, se tivesse que ficar até a meia-noite aqui, se vocês quisessem, a gente ia ficar para não deixar de passar essa aula para vocês. Tá bom? Bom, pessoal, é isso por hoje. Fiquem com Deus. Amanhã nós temos a terceira aula, que é processo de avaliação das cefaleias. Tá bom? Fiquem com Deus. E até amanhã, gente. Excelente noite para vocês. Tchau, tchau.